Estou além da morte. Bem-vindo a Summoner's Rift. Suas almas imploram por isso. 30 segundos para a liberação das tropas. Leve-me à batalha. First blood. Aliado foi eliminado. Okay.
foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu o mundo. Foi eliminado.
Aguarde a morte. Neutralizado. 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 Leve-me à batalha. O aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Enfurecido. Double kill. Triple kill. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Mais sombras.
neutralizado. O aliado foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. O aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado.